vai que o carro lá da cidade é um perigo danado. Seguinte, magnetismo 100 metros é o que vale. Você ganha, turbinado, 6 cilindros, ganha ou não ganha Santa Matilde? Vai ganhar frouxa, rapaz, só de ficar do meu lado já vai tremer todo. E aí, Márcio Júlio, você é mais novo, mas agora eu vou estar na ascendência. Vai ganhar do turbinado ou não? Mas tem uma vantagem que nós estamos andando desde ontem, puxando, né? Ele não puxou. Ele realmente não dá para acelerar 200 metros com o carro dele, tem quase 400 km a mais que o meu, não para lá. E para a gente não ter o risco de perder o carro aqui e falar falta da vez, igual o festival brasileiro, a gente vai fazer essa brincadeira nos 100 metros mesmo. Eu acelero 200 porque eu já estou andando, o carro está reto, ele está final, está parando. Mas o que vai valer vai ser a brincadeira. E quem perder aqui vai ter a rivalidade que vai vir que melhorar, né? Aí, mas você ganhou ou não? Tá lógico, senão não dá. Aí, e aí? Obedeça a sua fome. Picanha Mania. Ninguém resiste.